Opa, meu pessoal! Como? Pessoal, hoje estamos aqui numa chuva. A gente tava aqui tranquilo. A gente preparou e um preparo aí pra chuva. Olha o jeito que tá aqui, pessoal. Hoje, 2 de julho. 2 de julho de 2021. Aqui são vai dar 1 hora da tarde já. E olha como tá aqui o nosso chão paraense. Era pra ser o verão, pessoal. Mas olha como não tá aqui. A vegetação, o pasto aí tudo verde. E uma chuva dessa aqui, mais ainda. Hoje, 2 de julho, como não tá? Então, pessoal, hoje molhou tudo aqui, ó. A área nossa aqui tá tudo molhado, mas graças a Deus, a coisa aqui tá boa. Tava aí podando os pés de coco, mas a chuva não deu tempo não. Começou o preparo aí, já foi caindo água. E como é que tá a região de vocês aí? Goiás, São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília aí, Maranhão. Como é que tá aí, pessoal? Minas Gerais. Qualquer estado aí do nosso Brasil aí, como é que tá aí? Tá chovendo aí na sua região? Aqui tá assim. Aqui no municipão de Piçarra. Estadão do Pará. Só glória a Deus aqui. Só benção. Então, pessoal, o vento aqui foi um vento tão forte que derrubou tudo aqui, pessoal. Olha como não tá o capim, todo deitado. E aí a gente tava esperando uma chuva dessa não. De repente, teve o preparo. Aí a chuva das mangas, assim, pessoal. Os pés de manga já tudo florando. E aí é pra vingar a carga aí, né, dos pés de manga. Mas Deus é maravilhoso. Deus manda chuva em qualquer tempo. Olha o tempo que ele vê que é necessário. Tá fechado aí, pessoal. Coisa aqui tá boa. Aqui, os capim ainda tá tudo verde. Ainda mais com a chuva dessa aqui. Aí é só glória a Deus. Capim sai e é tudo uma benção de Deus. Então, pessoal, com a chuva dessa aqui, o que é que a gente vai fazer? A gente vai comer um arrozinho aqui com feijão novo, um arrozinho aqui com carne, isso aqui é carne de sol, e uma abobrinha verde que eu peguei agora ali na roça, agora cedo. Então é isso aí, esse é o cardápio de hoje. Feijão da roça também, feijão novo. Então esse é nosso almoço hoje. E aqui na roça, graças a Deus, é fartura. Olha as bananas aqui, pessoal. Olha a água descendo aí no terreiro da casa, pessoal. E molhou tudo. Olha aí como a água tá aqui descendo. Molhou tudo aqui dentro de casa. É água muito, meu povão. Tá aqui nosso Pará maravilhoso, abençoado. Só glória a Deus. Olha como tá a vegetação aí, pessoal. Tudo verde ainda, graças a Deus. E a fartura tá aqui, os cocos tá aqui. Eu dei uma podada aí, pessoal, hoje. E aí, quero mandar um alusão aí para todos vocês que estão inscritos aí no canal do João Edilson. Então, um forte abraço para cada um de vocês. Fica com Deus. Se você é novato por aqui, convido você a se inscrever.
tá deixando o seu like aí positivo. E a gente se vê no próximo vídeo, em breve, se Deus quiser. Tchau, tchau, meu povão!